Come on, Ethan. Yeah, Ethan. This is the final senior 2 male black belt. Calma, aí. Boa! You're representing Strapo Ohana. Calma agora, Shoji Masada. Calma. Toma teu tempo. Ethan, you're down 2. Let's go. Respira, toma teu tempo. Isso aí. Quando abrir a perna, sai daí. Não tem pressa, né, Bruno? Sem pressa, é, mas aí você vai tomar o seu tempo. No touch. Aí, mestre, tocando aí. No pressure's on you, Ethan. Yeah. Go, Ethan, attack. Let's go. Go, Ethan. Don't let him get his grips. You get your grips. Só fica ligado na barrigada agora, Balu. Boa. Ethan, you get your grips. Foi sentando, entendeu? Não viu também? Ninguém viu. Roda a fita. Bora, Balu, bora esgrimando aí, vamos botar uma pressão. Fica, ó, Balu, cuidado da barrigada só, Balu. Quadril baixo, bicho. Quadril ele vai querer baixo. Jogar pro lado. Isso, malandro aí, malandro aí. Ó, cuidado da barrigada, agora pro lado direito. Balu, põe o seu braço direito embaixo da barriga. Fica atento na barrigada, Balu. Ethan, bota a mão direita na perna dele, Balu. A mão direita dentro da perna dele. Ethan, 3 minutes, we gotta make it happen. Pressure on you. A mão direita dentro da perna dele, Balu. Balu, mais pressão pro ombro esquerdo aí, Balu. A mão direita na perna dele. Push, Ethan. Isso, a barrigada. Aí, a mão aí dentro. Boa. Push, Ethan, let's go. Get some movement going, you can do this. Vou falar inglês aqui. Ombro, vai, Balu, esse, ombro aí, Balu. Agora isso. Já sabe, espera a barrigada já. Vai esperando a barrigada, ele vai abrir, aí tá ótimo. Tá bem, Balu. Come on, Ethan, we gotta get set up, brother, let's go. Pressão com o ombro esquerdo aí. Ele só tem a barrigada aí, Balu, nada mais. Boa. Ethan, let's get that pommel, get on our side, let's go. Rock him a little bit, we gotta make it happen, we're halfway, brother, let's go. Senta um pouquinho mais pra trás, Balu. Mais pra trás, senta pra trás. Isso, boa. Isso aí, Balu, cuidado, aí tá bom. 2:15, Balu, 2:15 tá bem. 2:15 tá bem. Tem 2 minutos, Balu, 2 minutos. Cuidado com a capotada, não deita aí. Balu, olha a pressão, bicho, tem que botar pressão na cabeça dele, bicho. Ethan, I need to see pressure. Let's go, brother. 2-0 pra cima, vantagem. Presta atenção na luta. Só escuta, Balu. You got it, brother. Believe, Ethan. Não vai cair. Tem que chutar essa perna aí. Ao invés dessa pegada dele, isso aí, ó. Não pegue isso. Ó. Go. You got it. Believe it, Ethan. Believe it. Segura a perna dele pra não subir, hein. Não tem barrigada aí, Balu. É só a barrigada que ele tem. Só tem a barrigada, hein. Balu. Tem que continuar indo, bicho, bora. Isso. Vai, não deixa ele fazer esses grima aí não, Babalu. Bota a mão no chão, bota a mão no chão. Ethan, 130, you gotta make it happen. Boa. Bota a cabeça aí, boa. Ethan, now, let's go, we gotta make this happen. Urgency, brother, urgency. Pull him on top of you. Pull him to your left, pull him on top. Não. Go. Get that space. He's got one minute to stall you out, then he wins. Come on, let's go. You take this. Go. Go, Ethan. Boa. Ethan, pressure. 40 seconds. Ethan, he's got to do nothing. You've got to make it happen. Vai lá, mano. Ethan, open the legs. Boa, isso aí, bicho. Se eu saltar aqui, não dá. Se eu saltar aqui, não dá. Não vai enganar ninguém. Só o cruzamento, Balu. Vamos lá. Obrigado. É?
Bora, bicho, aí. Let's go, come on, brother. Boa. Não, go. Nada aí, Bolo. Feito.